que ele é um coletivo, que ele é formado por outros três. E o que mais a gente gosta de fazer é ressignificar o que seria o papel do negro dentro da sociedade. Um MOOC vem com várias frentes, né? Que a gente consegue se moldar em vários aspectos. Mas eu acho que os principais hoje são a música, a moda, a arte no geral também. Muito do que o MOOC foi feito é realmente de acreditar naquilo que as pessoas traziam pra gente e vice-versa. Então é muito isso de trabalhar essa conexão com as pessoas. A gente também tenta trazer um significado novo do que seria o que o negro consome dentro de tudo isso. Em produtos para pentear, para deixar seus cabelos ainda muito mais bonitos e saborosos. Uma visita e fale com o nosso querido Ronaldo. Está agora na nata de São Paulo das periferias, né? Paraisópolis. Paraisópolis hoje ele tem cerca de 120 mil pessoas. Eu faço a parte artística e cultural da comunidade, eu sou coordenador de projetos. Hoje você tem essa urbanização, enfim, você tem os postos, tem esse trabalho importante agora, graças a esse coletivo que se uniu e começou a lutar por essas causas. Aí a gente automaticamente foi fazendo um trabalho da subprefeitura para a comunidade. Exatamente. Você fica lutando. Senão ninguém faz. É, senão ninguém faz. E ela foi automática, assim. O que a gente mais trabalha hoje é no conceito de cocriação. Porque a gente sabe que eles têm ferramentas que a gente não tem e a gente tem ferramentas que eles não têm. E essa troca de cultura, eu acho que é nesse sentido que o MOOC trabalha também. Por muito tempo a gente foi representado de uma forma que não nos representa, sabe? Então a gente tem essa necessidade de realmente tomar de frente o que é nosso. Apresenta para o mundo e mostra como a nossa força de dentro da periferia é muito grande também. Quando tá unida, maior. Quando tá unida, a gente descobre mais preto junto, sabe? É isso. Como se fosse uma referência, assim, um polo central da periferia, onde vem todos aqui para consumir a cultura, sabe? Nas zonas mais periféricas, é um lugar onde não tem, tipo, uma cultura negra tão específica quanto a galeria, sabe? O centro de São Paulo é uma referência, acho que mais para a negrada. Porque eu acho que é desde as décadas de 90, eu acho que aqui já era já mais aonde que a negrada se reunia. Hoje o pessoal tá vindo querer procurar saber o que é o negro. Eu quero usar o cabelo igual do negão ali, entendeu? E antigamente já não tinha isso daí, né? Porque hoje em dia tá sendo mais aceito, né? A nossa cultura tá sendo mais aceita, né? Pushing all the buttons. Como essa galeria é pioneira, então na época do Black Power, então faziam-se muitos, né? Tinha fila para fazer Black Power. Só que o Black Power hoje ele transformou. Naquela época você não podia colocar a mão, ele era perfeito. Hoje não, você pode usar ele mais enrolado, no dread, mas tudo isso vem do princípio do Black Power. Acabaram colocando a gente numa caixinha que não era a nossa caixinha, sabe? E a gente tá voltando a assumir a nossa etnia, a nossa identidade cada vez mais, sabe? Essa aqui é a nossa pista, brother. Então, tipo, mano... Ela é bem grande. É, tá ligado? Tipo, tá meio que jogadona mesmo, assim. Não, então você não vê, ó, resto de material, móveis, tá ligado? Lixo pra caramba, o pessoal bota fogo. A gente tem uma pista em Paraisópolis.
É uma pista de skate, velho. Não, mas aí, o que, que a gente faz? O que, que a gente pode fazer nessa pista aqui, mano? Sei lá, se a gente de uma forma conseguir revitalizar isso e já trazer isso com as cores. Cara, a gente vai transformar a pista de skate de vocês num novo polo cultural. Revitalizar essa pista vai ser um grande prêmio para a comunidade, assim, vai ser uma coisa assim, incrível para a comunidade. Tenho certeza. E para os artistas locais. Sim. Você vai voltar a fazer com que a pessoa volte a sonhar. Eu costumo dizer o seguinte: quem vem, bebe da água de Paraisópolis, mano, nunca mais esquece. Volta sempre. Sempre então agora aí. Vocês já fazem parte de Paraisópolis também. Nossa, grande obrigado. Prazer receber vocês aí. Pra gente vai fazer ser esse incrível. Trabalho junto. Pra gente também vai ser da super. Da hora. Então, gente, dentro da questão das cores, eu tava pensando da gente ir pra um lado mais Califórnia, que é uma coisa que a gente curte bastante, é uma pegada mais sunset, sabe, pôr do sol. Eu não sei o que, que vocês acham. Falar, e se a gente quebrar essa onda dessas cores mais coloridas, mais fresh, e ir pra um rolê mais dark, mais espiritual, mais... É, mais glow, intergaláctico. Eu vou mais pro roxo pra essa parada que o Vinícius falou de galáxia, assim. Pô, mas e então se a gente for pra todos os roxos, mano? Sei lá. É, vem do tom mais escuro, tá ligado? Não é, não é? Aí vindo todos os roxos, sei lá, mas... Todos os roxos. Vamos lá. Deu... 2, 3, 4 metros. Até aqui deu 1,90, Cat. Porque toda essa parte aqui, assim, ó, vai ser rebocada. E essas partes aqui a gente vai fazer as linhas. Comecei a fazer um desenho aqui, acho que dá pra gente entender, ó. Se liga. A gente tinha que fazer uma ativação pra lançar essa pista. Porra! Ah, eu acho, né? Dois, eu acho, hein? Será que dá pra roubar a cena desse jeito na favela? De drone roxona? É pesado. Imagina pela cima isso. Vai dar pra gente usar essa pista pra fazer várias coisas. Eu acho. Incentivar a galera da comunidade também a usar de outra forma a pista. Vamos dar uma olhada nesses figurinos aí pra gente conseguir fazer lá no dia, fazer um editorial, cara. É, eu acho que assim, o que tem que prevalecer é as cores da pista. Vai ser laranja, legal. Sim, laranja fica lindo com o roxo. Vamos ver umas paradas, sei lá, em preto. Sim, sim. Os meninos já tinham grifado em preto. O que você acha? Nossa. O foco mesmo é o preto, mas só que aí a gente leva essas cores pra ver se dá certo. Existem militâncias que falam e que escrevem e que cantam e que gritam. A nossa é através da expressão artística, através da arte como um todo. Chega um momento que a gente vai passar aqui e vai falar, pô, eu ajudei também, eu pintei. Isso daqui faz parte, eu participei disso, sabe? Eu acho que é muito importante pra gente como coletivo e como uma construção nossa de cada vez se tornar mais junto, sabe? Essa união de Muk, Paraisópolis, com o pessoal daqui,
só contribui com a comunidade. Eu acho que isso que é a verdadeira representatividade dentro do nosso meio, quando a gente se junta para fazer coisas que realmente vão mudar o mundo de alguma forma. Super vai agregar para nossa vida de falar, meu, olha o marco que a gente fez dentro da sociedade. Como que as pessoas vão olhar esse espaço de uma forma diferente daquilo que ele era antes? E agora a gente começa a construir uma nova história, novas narrativas a partir disso. Vamos lá, Thales em preto. Tudo certo? Amarelo tem? Amarelo, corrimão, grades amarelas. Legal. Sim. Degradê das cores do roxo até o... Usamos todas. Deixa eu ver. Deixa eu ver. O figurino já tá fechado também, já tá tudo certo. Fotografia. E a Cat, rolou a câmera? Rolou, a gente vai fazer. E a frase, qual foi a frase que a gente tinha pensado, Levi? Você lembra da frase? Meu, teve uma vez que a gente teve uma brisa há muito tempo de Eu Somos, que traz a ideia de eu, mas ao mesmo tempo coletividade. Eu somo com todo mundo e ao mesmo tempo eu somos todos nós. Somos de somar. Assim as pessoas têm mais possibilidades. Eu acho que se constrói artistas dessa forma, quando a galera se interessa em ver, participa. E eu acho que o MOOC traz é um pouco disso, sabe? Fazer com que outras pessoas se inspirem e comecem a fazer também. Quanto mais coisas a gente está conquistando e conseguindo devolver isso de volta para os nossos, cada vez mais isso encurta a distância do que essas pessoas imaginam de sucesso ou de poder conquistar algumas coisas que para a gente também até algum tempo atrás era impossível. Eu não vejo que ninguém é coitadinho assim, eu não vejo coitadinho, eu vejo que falta oportunidades. Pessoa, se você dá uma oportunidade de qualidade, assim, iguala a diferença social, meu, o cara voa. Agora a gente tem que editar esses conteúdos que a gente fez na pista, o que você acha? Fazer meio que uma montagem com as fotos e os vídeos também, sabe? Uma coisa meio animada. Isso. Summer in the city going underground. Break out, hit the town.